27 graus a temperatura. Olha, faltam apenas 3 dias para terminar o Liquida Porto Alegre. A promessa é de descontos de até 70%. E mesmo com a crise econômica, os lojistas esperam vender mais do que no ano passado. Quem resiste a um precinho tão em conta? Até o patrão tá no clima do Liquida Porto Alegre. Vá, oi, vá. Olha só, pessoal, aqui. Olha só, a grande Liquida Porto Alegre. Vá, vem pra cá, vem, vá. Vai. Tá bom, é só um imitador. Mas a verdade é que tá difícil resistir aos descontos que chegam a 70%. O preço está bem acessível. O Liquida Porto Alegre está na 21ª edição, ou seja, já se tornou uma tradição na capital gaúcha. Por isso, tem muita gente que espera chegar essa data para fazer as compras que precisa. Já vieram para tentar pegar o que tem de melhor? Qual foi o plano aí? Foi pegar o que tem de melhor, com preço baixo, que é o melhor, né? Uma pesquisa da Câmara dos Dirigentes Lojistas de Porto Alegre aponta que a maior parte dos consumidores vai aproveitar o preço mais baixo para comprar eletrodomésticos. Roupas e acessórios vêm logo depois. A expectativa é de que as vendas no período movimentem R$1,120 bilhão, 6% a mais que no ano passado. O efeito da crise na economia ainda, então o lojista está muito propenso a dar descontos, a renovar estoques, ele precisa abrir espaço, precisa vender o resto da coleção. O consumidor vai se beneficiar com certeza.